só existe uma coisa que me marcou muito desde o primeiro dia que eu conheci, e acredito que tenha sido isso que fez eu lutar da forma como eu lutei, que foi a humildade que o senhor teve no primeiro dia que eu entrei naquele consultório e que o senhor me encaminhou até a saída do hospital e me disse uma frase que me marcou muito, que foi: eu não sei o que você tem, mas eu quero estar junto. E todo esse tempo da minha profissão, é difícil assumir que um médico não sabe tudo, mas eu ainda não sei o que você tem, mas eu vou junto chegar a um diagnóstico e poder te ajudar. Tenho o prazer de confirmar o que eu disse na apresentação do livro, de que considero esta obra uma grande contribuição para a saúde pública na parte que se refere à coluna, que deve ser uma parte substancial da saúde pública. Quero cumprimentá-lo por ter chegado a bom termo. A concepção do livro, a sua execução e agora, no lançamento, ver que há um reconhecimento público da importância desse trabalho pela fila que existe para os autógrafos. Eu sou suspeito para falar sobre José Goldenberg. Ele é um profissional sério que dignifica a nossa comunidade. José Goldenberg, além de ser vice-presidente do Einstein, é um cidadão do mundo. Ainda não li o livro, mas quem tem problemas de coluna, como eu, certamente vai achar muitas coisas interessantes no livro. Eu acho difícil falar do José, porque eu estou falando de alguém muito próximo de mim. Estou falando de alguém da minha própria família, cuja essência da relação vai além do valor dele enquanto profissional. Professor reconhecido, um cidadão de primeiro mundo, é sobretudo uma figura humana, José, um amigo de primeira hora. Eu conheci o Dr. José Goldenberg em 1990. Logo que eu chegava aqui em São Paulo, em meio a uma crise braba da coluna, eu o procurei por indicação de um amigo e desde então tenho sido um disciplinado paciente de sua clínica. Aprendi a admirar o Dr. José ao longo desse período. Aprendi sobre suas qualidades. Ele é respeitado, admirado, não apenas pelos seus colegas, pelos seus amigos, mas também pelos pacientes. E eu tenho um grande prazer de me incluir entre esses pacientes. Eu gosto muito dele. Deixa-me lhe dizer em curtas palavras, ele é um erudito, um grande profissional, mas também um homem muito sensível. E isto é fantástico, porque ele é, de um lado, um grande intelectual, mas o intelecto, de vez em quando, é frio. Ele é um homem que tem muitos sentimentos. Ele tem o raciocínio, ele tem as emoções. Ele é um homem caloroso. Ele sente a dor do outro e por isso que ele faz muito pela comunidade. Deus o abençoou e por isso que tem muita fila hoje à noite aqui. Porque ele tem muitos amigos e eu me incluo entre eles. José Goldenberg, meu amigo José Goldenberg. É um prazer estar aqui com você, ver todo esse cartaz, essa fila enorme querendo o seu livro. É um carinho enorme que o pessoal tem por você, porque você é uma pessoa muito especial. É um grande privilégio ser presidente da Confederação Israelita do Brasil e ter membros como você que estimulam o nosso trabalho. Bom, falar do professor Goldenberg para mim é algo extremamente fácil e antagonicamente muito difícil. Fácil porque ele é uma pessoa realmente especial no campo profissional, evidentemente absolutamente consagrado, extremamente dedicado com seus pacientes e de um conhecimento profundo. E eu, pessoalmente, tenho por ele um carinho e uma admiração muito grande, porque eu tenho com ele um relacionamento desde a minha vida acadêmica na tese de mestrado, onde ele foi meu orientador, e juntos ganhamos um prêmio mundial sobre o tema que ele me orientou. Em relação à sua obra, sem dúvida nenhuma, ele está lançando uma obra que faltava no nosso meio, uma vez que traz ao leigo, ao público leigo, esclarecimentos bastante importantes e interessantes na área de coluna vertebral, na qual ele, sem dúvida nenhuma,
alma é um mestre. Como se diz na gíria popular, nós já comemos mais de 60 quilos de sal juntos. E conheci em tempos difíceis, tempos de pouca liberdade, onde naquela oportunidade ele era apenas o meu professor da Escola Paulista de Medicina, meu professor de reumatologia. Hoje temos novos sonhos, sonhos de construção de um país justo, onde a saúde e a medicina seja para todos. Professor José Goldenberg, meus parabéns por tudo que o senhor fez e por tudo que continuará fazendo para todos nós. Conheço o Dr. José Goldenberg há muitos anos. Ele tem sido o médico da minha mãe, justamente na área da sua especialidade. Posso assim testemunhar não só o sucesso que ele teve ao cuidar dela, como também esta dimensão importante, que é a dimensão paciente-médico. Nesse sentido, registro com satisfação e alegria a importância do seu trabalho e esta consolidação dos seus conhecimentos no livro que hoje se edita. É um prazer estar aqui no lançamento do livro do José Goldenberg, que eu conheci como aluno e que depois de tantos anos concentra e destila uma grande quantidade de informação e experiência num livro acessível para o leigo. É uma contribuição extremamente importante. Olha, para mim é um prazer e é uma honra estar presente no lançamento do livro do professor José Goldenberg. Eu o conheço desde os bancos escolares, porque eu tive o privilégio de ser professor dele. E eu acompanhei durante todo o curso médico, depois que se formou, em toda a sua carreira profissional, brilhante, nas suas teses, no seu concurso para livre docente, tornando-se uma expressão nacional e internacional dentro do campo da reumatologia, além da clínica médica de uma maneira geral. Eu acompanhei essa obra desde o seu nascimento, aliás, acho que desde a sua ideia. Fui testemunha de todo o carinho com que o Dr. Goldenberg, meu professor, desenvolveu toda a criação e toda a concepção dela. A relevância dela é enorme, porque ela possibilita que as pessoas possam se instruir. E se instruindo numa questão tão delicada quanto a dor, a coluna vertebral, é possível que ajude o seu tratamento e ajude na prevenção dos seus problemas. E, portanto, eu cumprimento o meu mestre e o meu amigo, professor Dr. José Goldenberg. Essa obra é fruto de uma longa experiência adquirida nos meus 35 anos de vida acadêmica exercida na nossa querida Escola Paulista de Medicina, a atual Universidade Federal de São Paulo, e no meu consultório. O Hospital Israelita Albert Einstein tem também uma importante participação, pois lá eu milito há 31 anos e me deu todas as condições técnicas, humanas, para o meu aprimoramento pessoal e para o atendimento dos meus pacientes. Razão maior de minha profissão. Em relação à área de coluna, eu percebi que existe um sofrimento desnecessário e vi que a desinformação campeia. Logo, decidi juntar as informações que adquiri ao longo